estamos no camarada da Rede Tropical, prestigiadíssimo por várias pessoas de destaque de nossa sociedade. Estamos aqui, ao nosso lado, com o secretário da Indústria, Comércio e Turismo, Mário Barreto. E aí, Mário Barreto, qual o apoio que o governo do estado está dando para essa festa maravilhosa que é o carnaval? Tenho uma festa de sucesso como essa, por si ela já se faz. O apoio que o governo dá é um apoio de infraestrutura, que já é um apoio muito grande. Mas isso é um sucesso, e é um sucesso, inclusive, de realização. Quer dizer, isso é até um exemplo à geração, essa jovem geração, que pode ser feito alguma coisa, a iniciativa privada está fazendo, e tem que ser assim, feito pela própria iniciativa privada, que tem condições de fazer isso sozinho. Ô Mário, você que é o grande responsável pela vinda para o nosso estado do turista estrangeiro, do turista italiano. Me fala, está chegando agora um novo grupo aqui na cidade. Quando é que vai ser isso? Fala um pouco sobre esse assunto. Exato, Tonho. Além do voo regular que nós temos hoje semanalmente para a Itália, no dia 29, devido à procura, o excesso em listas de passagem, de espera, a Varig está colocando um voo extra, dia 29, da Itália para Natal e de Natal para a Itália. Muito obrigado, Mário, e vamos curtir essa festa maravilhosa aqui do camarote da Rede Tropical.